já traz uma concentração muito maior por causa da visibilidade que o mesmo causa, tanto a nível de atleta, como a nível de clube, de comissão técnica, de todos nós que estamos aqui, dos profissionais que sobrevivemos do futebol profissional, né? Aí entra a questão financeira. Por isso, a prioridade da competição, né? É uma competição de um retorno financeiro muito rápido e de um retorno financeiro muito valoroso. Que você bem já falou as cifras aí, que eu não gosto muito de falar, porque aumenta ainda mais a nossa responsabilidade. Mas, sabendo disso, aumenta sim a responsabilidade, aumenta o nível de concentração, e são jogos como esse que as grandes equipes, elas mostram as suas condições. E nós estamos aqui para isso, para mostrar a força que esse grupo tem. Não foi à toa que ele chegou até agora, na terceira fase, não é à toa que ele já conquistou algumas coisas aí nesse primeiro trimestre de ano, né? E esse jogo de amanhã, claro, que é a primeira parte, e os últimos 90 minutos lá em Recife vão ser muito, vamos dizer assim, decisivos para um futuro muito promissor, caso essa classificação venha, porque o retorno financeiro vai dar um equilíbrio muito grande para o clube, sim. Claro que jogar dentro do Frasqueirão, com o apoio da nossa torcida, aumenta a nossa responsabilidade, aumenta a nossa obrigação, mas aumenta também a nossa vantagem para se fazer um bom jogo e construir uma vantagem, independente de qual seja essa vantagem, eu tenho que construir alguma vantagem.